run from my given disaster. Speed away from the holy mind. Pride, I swear I never thought it would matter. If I'm gone by now, all my weakness keep on linger, linger on. On repeat like it will be my favorite song. Oh, I know I should be moving, moving on. But you got me good, you got me good. I keep on driving till it bends. Still it feels like I pretend. Keep on driving and driving along the road to nothing. Lost my head. Oi meninas, tudo bom com vocês? Sejam bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. Vou mostrar pra vocês aí um pouquinho da minha rotina, tá? Do que eu for fazendo, eu vou gravando pra vocês. Gente, agora é oficial. Monetizada. Nossa, eu tô tão feliz, eu nem acredito, sabia? Depois desses anos todos, gente, acho que eu comecei a gravar mesmo oficial, assim, coisas de casa em 2019, né? Antes eu gravava algumas coisinhas de Mariane, botava no YouTube, porque eu não sabia, né, que eu poderia gravar vídeos longos. Eu via outros vídeos, mas eu achava que a pessoa tinha que ter muitas coisas, né, uma câmera boa, essas coisas assim, né, pra poder gravar e botar no YouTube. Eu achei que não poderia ser todo mundo que pudesse criar um canal, né. Então, quando eu descobri isso em 2019, eu acho que eu já tinha comprado aqui o terreno, aí eu falei assim, poxa, eu vou começar a gravar, né. E sim, gente, de lá pra cá, só correria, muita luta, mas quem espera e quem acredita sempre alcança, né? Então, consegui, sou monetizada agora, gente, então vou pedir demais a ajuda de vocês. Assistem os anúncios, tá, dos vídeos aí, gente, porque isso ajuda demais no crescimento do canal também, né? Se vocês puderem me ajudar aí, deixa o anúncio rolando aí. E é isso, gente, já deixa o joinha, se inscreva no canal se não for inscrito. Deixa um comentário também, bota bastante comentário, gente, porque o YouTube divulga, né? Porque ele vê que tem uma retenção boa, que vocês estão interagindo com o canal, e ele divulga para mais pessoas. Então, o canal aqui vai chegando para mais pessoas, tá bom? Então, vambora lá para mais um vídeo. Got your pearls hanging by my bedside. Still got your lips on paper in a trash pile. I never knew love could be so sweet. I never knew it would sting. I never knew love like this would leave. Oh, Emily, when did you fall right out of love? Oh, Emily.
fall right out of love. Oh, Emily, when did the magic stop for us? Oh, Emily, when did you fall right out of love? Oh, Emily, when did the magic stop for us? Oh, but Emily, you are the part of me I feel. It will kill me when you leave and close my door. Oh, Emily. Broken.
say you made me come undone. Now I know that it's okay. Unlike my friends, you are nothing like them. Oh. How could they say I was broken? How could they say you made me come undone? Now I know that it's okay. Unlike my friends, you are nothing like them. Try to be cool, even wear that shirt you wanted to. My friends think I'm lame. Since I met you, I am not the same. It was not meant to be a fairy tale with a happy end. Girl, you take care now. I hope we can be friends. How could they say I was broken? How could they say you made me come undone? Now I know that it's okay. Unlike my friends, you are nothing like them. Oh. How could they say I was broken? How could they say you made me come undone? Now I know that it's okay. Unlike my friends, you are nothing like them. What you do? I'm not broken, I'm just split in two. Hope you're fine and got time. I'm not broken, not broken, not broken. How could they say I was broken? How could they say you made me come undone? Now I know that it's okay. Unlike my friends, you are nothing like them. Like them. I told myself that maybe he ain't worth it. Too bad I hate advice. Cause out of sight and out of mind is perfect. It's so hard to decide. Go on, chewing my bones, I'm a
banheiro limpinho por aqui, meninas, ó. Dessa vez eu tive que lavar, não deu pra dar aquela manutenção, né, igual o último vídeo aí. Tive que lavar o banheiro com sanitário, ó. Tá tudo bem limpinho por aqui. Coloquei esse arranjinho aqui, gente, olha. Que bonitinho. Tá tão bonitinho. Aí é isso, gente, lavei tudo. Agora tá secando natural, tá? Ali eu não passo nada no box. Quando eu lavo, eu deixo ele secando natural e não mancha não, tá? Pelo menos o daqui de casa não mancha não, gente. Ó, chão todo limpinho, troquei o tapete. Ainda tá secando, ó. Mas tá um calor por aqui, que daqui a pouco tá sequinho. Aqui vocês viram, né, que eu passei um pano bem úmido no chão. Fui enxaguando, fui passando. Aí o quarto eu só fiz esse procedimento mesmo, não joguei água não, gente. Porque esse quarto é tão apertado assim, pra ficar jogando água, não tem condições não. Então agora eu vou ficar fazendo assim. Porque pra jogar água, puxar, nossa, é muito complicado, ó. Então, ó, aqui tá tudo arrumadinho, tudo direitinho. O espelho tá todo limpinho. Limpei também a porta ali, ó. Tanto por dentro quanto por fora. A mesma misturinha que eu uso nos espelhos, eu uso nos vidros também, ó. Tá bem limpinha, ó. Porque preto, gente, ó. Pra pegar poeira e pra você ver sujeira, é rapidinho, né? Aqui no quarto de Mariane é que eu dei aquela limpeza, né? Lavei mesmo, gente, o chão, porque tava precisando. Rastei a cama. Da última vez que eu lavei aqui, eu não rastei a cama. Dessa vez eu rastei, porque ali no canto tava com muita poeira, muita sujeira, né? Então tive que dar essa geralzinha aqui no quarto. E tá todo limpinho. Só não tirei o tapete pra lavar, gente. Eu lavei outro dia, né? Tem algumas coisinhas ali que parece que é sujeira, mas não é não, gente. É canetinha. Porque Mariane brinca aqui, né, de desenhar. Então ela fica aqui no tapete. Aí as canetinhas às vezes ficam abertas, né, enquanto ela tá brincando. Aí dá uma manchadinha. Aí por aqui tá tudo bonitinho, ó. Aí vocês viram aí, né, tirei pó de tudo, gente. Tirei pó ali das prateleiras. Esse espelho também, ó, eu passei o pano nele, ele tá bem limpinho, ó, tá todo limpinho o espelho. E pronto, gente, por aqui tá tudo limpinho. Meninas, essa parte do corredor também, ó, eu passei o pano, vim passando o pano, enxaguando, vim passando, enxaguando, tá bem limpinho, ó. Aquela parte lá também do quarto, ó, tá tudo limpinho por aqui. Agora, meninas, como a bagunça ficou pra cá, olha só. Tá cheio de folha. Eu vou aproveitar e vou jogar uma água aqui. Mas só jogar mesmo uma aguinha, ó. Pra tirar essa poeira. Porque o vento aqui tá com força, hein? Aí as folhas vêm parar aqui e junto com a poeira também. Aí vou aproveitar. Vou passar um pano nessa porta por aqui, ó. Por dentro. E por fora eu vou lavar. Aí, gente, vou lavar ali também, ó. Pendurei alguns paninhos ali, que acabou de bater, pra vocês verem, gente, olha só. Olha essa tampa aqui, ó, ó, da poeira, gente, olha. Aí vou jogar uma aguinha aqui só pra amenizar a poeira, senão não adianta, né, gente, a gente limpa lá dentro, aí pisa aqui fora, porque eu tenho que vir aqui fora e leva a sujeira pra lá, pra dentro de novo. I wanna be a weekend lover. Yeah, I'ma be the best damn lover you got. I wanna mess up your covers. You love. I don't wanna meet your mother. Never ever ask me how I've been. Remember why you have my number. You love. I'm the best thing that has ever happened to you. Here's your time to shine. Oh, show me what you can do. Meninas, vim colocar as toalhas aqui no banheiro que eu tinha esquecido. Aí eu vim aqui pra apagar a luz, fechar a porta e vi que eu tinha esquecido de colocar as toalhas. Colei, coloquei ali a toalha de banho e uma toalha de rosto aqui, né? Tem sempre que ter uma toalhinha aqui, né, gente? Não pode ficar sem. Então vamos embora lá pra área. Every move I make, you're falling. You love, you love, you love. The way my
happened to you. Here's your time to shine. Now show me what you can do. Make a move. The way my hands feel on your body, the way we're dancing in the dark. With every move I make, you're falling in love. The way my lips feel on your body, the way we're moving in the dark. With every breath we take, you're falling. I'm just split in two. Hope you're fine. Ain't got time to do everything you said you would. Frames of the past and the memory of you just come running by. Pictures of sunny days with your smile in the park. How could they say I was broken? How could they say you made me come undone? Now I know that it's okay. Unlike my friends, you are nothing like them. How could they say I was broken? How could they say you made me come undone? Now I know that it's okay. Unlike my friends, you are nothing like them. To be cool, even wear that shirt you wanted to. My friends think I'm lame. Since I met you, I am not the same. Pronto, tudo limpinho por aqui, ó. Vocês viram aí a cor do pano que saiu, né, gente? Dali, ó. Da máquina, ó. Agora tá limpinha, tá bem limpinha, tá toda empoeirada. Aí aqui também, ó, lavei, ó, é muita poeira, gente, muita. Ó, tudo limpinho. Aí vocês viram que aqui no chão, né, eu só joguei água mesmo, ó. Passei até um pouquinho de detergente. Aí ali também, ó, limpei ali a porta, lavei. Ela tá secando por aqui por fora, ó. Ó, tá secando ali, tem aquele pedacinho ali secando, ó. Mas tá toda limpinha, gente, ó. Toda limpinha mesmo, ó. Limpei também aqui a tampa, botei o paninho ali, ó. Um paninho limpinho ali na porta. E tá tudo limpinho por aqui, gente. Daqui a pouco esse chão aqui seca, ó. Aquela parte de cima ali eu não mexi, ó. Porque ontem eu tinha arrumado, que a gente comprou algumas coisinhas, né? Aí eu aproveitei e tirei tudo dali de cima pra poder passar um paninho. Aí eu já tinha passado, só aqui embaixo que não, que já era muito tarde, né? A hora que eu fui arrumar ali, aí eu resolvi deixar pra hoje pra limpar, já que eu ia pegar lá o quarto, né, o banheiro. Aí eu falei assim, não, amanhã eu aproveito que eu vou estar lavando o banheiro, eu jogo uma água ali na área também. Aqui tem alguns sapatos aqui, gente, ó, umas botinhas de Mariana, um sapatinho ali que eu tenho que lavar pra poder fazer doação, né. Algumas roupinhas eu já fiz doação e acabou que eu esqueci de levar os sapatos, gente. Levei as roupas, deixei ali as botinhas dela pra poder levar, o tênisinho, e esqueci. Agora eu vou ter que lavar de novo pra poder levar. Aí eu levo ali na escola, né, pra fazer a doação. Aí depois eu vou ter que tirar, lavar tudo de novo. Ai, pra poder levar, né. Então por aqui tá tudo limpinho, gente. Meninas, vim finalizar mais um vídeo aqui no canal. Espero demais que vocês tenham gostado de acompanhar aí mais um pouquinho da minha rotina, né? Ai, gente, hoje Mariane tá na escola essa hora, né? Só chega mais tarde. E eu tive que vir finalizar logo esse vídeo pra me poder editar, né? Pra ver se libera aqui o celular pra me poder amanhã gravar mais vídeo pra vocês, tá bom, gente? Beijos no coração de cada um de vocês. Não esquece do joinha. Deixa bastante comentário, tá, gente? E assiste os anúncios, tá? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!